Oi. Easy. Ai, caraças! baby, that's what I like. Então, o meu conselho em relação aos V3 é vocês trocarem o pedal de a mola do pedal de embreagem com o pedal de acelerador, a mola vermelha, pela preta. Ele acho que vem inicialmente com umas molas vermelhas e depois lá dentro vem umas molas pretas. Vocês pegam na mola preta da embreagem e metem no acelerador, que é uma mola mais, um bocadinho mais curta, e, mas é mais dura, portanto dá-vos um bocadinho mais de feel. Perdem um bocadinho de curso, um pouquinho. Aí meio centímetro ou um centímetro no máximo, perdem um bocadinho de curso, mas ganham em feel com um pedal mais durinho, pedal de acelerador mais durinho, sem ser estupidamente duro e desconfortável, que também é importante. Portanto, essa é a minha primeira recomendação, é meter a mola preta mais dura da embreagem no pedal de acelerador e colocar o boost, colocar o performance kit. Acho que é o principal. Olha para isto! Olha para isto! I'm registered to a Formula 3 Cup, Formula 3 race. Look at these guys, man! That guy! Number one bullshit guy! Olha para isto! É para porra, man! Number one bullshit guy! Trava o carro, meu! Facilidade em comprar carros versus guita canhas. Numa palavra em bom português, fudido. Não, em duas. Fudido em três. Fudido como o caralho. Mesmo, difícil. No modo difícil. Vou meter-me, vai-te lixar. Vou-me meter-me, foda-se. Caguei para ti, Zé. É lá saber. Não vale a pena, meu. Nem digo nada. All units, perplexing entering Lake Virgil. Pronto, olha, crítico, quer ver? Querem ver 38 aí de vela? Querem ver 38 aí de vela? Querem? Querem ver 38 mil aí de vela? Ou não? Vá lá, está aqui uma bombita. Ah, que maravilha! Pronto! Um minuto! E 38 segundos ainda! Está ótimo isto, meu! Onde é que se desinstala esta merda, caralho? Foda-se! Como é que eu desinstalo isto? Ai, que belo nido foi! Ai, que... Ora, está, estás a ver? Aquele gajo ia ao meu lado. Aquele gajo estava ali batido. Estava ao meu lado. Passou ao meu lado há 2 segundos atrás. Pronto, é isto. É isto. E digo já, esta série de Fórmula 3, bem feita, é uma mina de iRating, esta merda. Isto bem estudado é uma mina de iRating. Isto
Desculpa, Cano, está-me a deixar nervoso, pá. Foda-se. É, um carro, para. Vocês vos dê jeito. Ah, Zé. Olho. Ah, final. Ah, final. Afinal, ainda bem que eu fui à relva. Afinal, ainda bem que eu fui à relva. Vai, bora lá. Ok, mais. Oi. Segura isso. Foda-se. Fórmula 3 nunca. É incrível. Fórmula 3 nunca nos deixa ficar mal em termos de aventura. Esta merda devia de começar com